Pizza. Entrega a Da hora. massa com a faca e corte o queijo Tem que também. surrar a massa com uma faca. Eu tenho tomate Ok. aqui. Eu estou preso num lugar aqui, Você tá? está preso no lugar, então você trate de fazer o máximo de coisa que você puder. Eu prefiro dizer Aqui. que. A massa também é com você. O tempo Pronto, não eu está cortei contando, o tudo. tempo não está contando, nós estamos tranquilos. Então, ah, boa, Essa tô. porra aqui me deu medo, velho. Eu só vou dizer isso. Tá, você tá com o prato aí, Arthur. Você tem um prato Então, aí no eu canto, Arthur. Coloca ele aqui pra gente ler. tenho aqui, ó. Ó, acho que isso aqui vai no forno agora. Tá, que é aqui. Beleza. Ah, você tem que tirar do forno com o prato também. Ah, filha da puta. Não! What the fuck? Ah, Vamos de essa é a volta. sacanagem. Beleza, beleza. Me dá uma carne, amigo. Caralho. Vai queimar ali. Filha da puta. Que filha da Manda puta, pra hein, mano. entrega. Aqui tem Ajeita prato. Aqui, tudo. Arthur! O quê? Foi? Tem que pôr no prato, fio. Tinha um prato ali. Ah não, aquele. Aquele. Ah, ele já não tá no prato? Não. Quando você põe Nossa. ali, você perde o prato. O prato. Aliás, o prato bugou. Nossa, que jogo escroto. Vai tomar no cu. Arthur, fica ali, fica ali, fica ali, fica ali! Deus do céu. Tá, calma. Caralho, ele põe Deixa o os pratos prato num no canto lugar pra ver neutro, o assim, prato. tipo. Uns lugares Tá, sem partido, assim. Aqui, ó. deixa um prato aqui. Um fica aí Isso. com você, tá. A massa aqui. Já deixa uma massa ali. Tá bom. E Ô, Luiz, manda um. um queijo aqui pra você. Eu joguei um queijo pra casa do caralho. Choquei um queijo pra casa do caralho. Opa. É você que vai ter que cuidar dessa porra aí, basicamente. Não tá pronto esse queijo. Cara, eu tive uma ideia. Bom, a gente vai realmente fazer isso? Daí eu tive uma ideia foda aqui. Joga dois Ok. tomates pra mim. Pera aí. Deu mais? É. Eu tenho uma pizza pronta aqui, de um lado. Aí, ó, veio pra Ih, ti. ó, vou pôr uma no forno, Beleza. ah, tá, pra ficar na mão, ó, esse pra... Ó, me dá mais um queijo picado, Arthur. Tu pode deixar aqui. Beleza. Aí, ó, eu tenho uma pizza em cima e uma embaixo pronta aqui, ó. Ah, boa. Aí, ó. Pô, vou fazer isso também, então. Faz isso ali. E de queijo. Ah, juro que era pra acertar no. Aí, Só foi. ó. Ó! Não precisa de mais massa não, tá? Tá. Olha, a hora que tá flutuando não dá pra usar. É, isso é foda, né? Você perde um tempão. Tá, eu tenho duas aqui prontas. Você tenta aprontar duas. Uma. Apronta uma só ali, velho. Que seu espaço é pequeno, vai dar merda, eu acho que. Deixa uma só. E vamos entregar aí e vamos ver o que que rola. Não precisa deixar separado. Ah, mas você pôs num prato já, né? Não. Como que você juntou as paradas assim? Eu Não, pus em cima tá do. num prato, não é possível, velho. Não Você tá no pôs na prato. massa? É uma massa Caralho! mesmo, né? Boa ideia. Caralho, mano. Puta que pariu. Ah, não, Não vamos deixou aprontar tudo. as quantas então, né? Filha da puta. Vai, já tô. Já tô Vai gostando, fazer pra cara. caralho então, mano. Eu acho, velho, porque essa fase aqui. Não, essa coisa do bagulho ficar São atirando. 700, velho. São 700 pontos. Tá, beleza. Tem umas depois que talvez precise Me dá do uns tomates aqui, terceiro, Arthur, pra gente dar. Joga uns três tomates pra esse lado aqui pra eu usar enquanto ela vai estar tá bugada. Aí, ó. Espera ela cair, porque senão vai bugar essa merda. Caralho, mas assim fica fácil até, né? Pô, se fosse namorar ia ser bem difícil, eu acho que. A não não. ser que tenha alguma sacanagem, né? Isso aqui se chama mise en place. Exemplar. Ok. Olha só! Não, o cara é um cozinheiro. Foda. Aprendi no MasterChef. Manda uns queijos aqui, Luiz, por favor. Desbotar. Claro. Vou cortar uns aqui também. Ah! Ou não. Ou não.
Ou não. Cara, quanto você acha que você precisa? Eu acho que eu vou fazer mais 3 e deu, velho. Cara, eu tenho mais um espaço aqui, então tipo. Eu vou fazer mais uma aqui, eu acho. É, eu tenho espaço pra caralho aqui ainda, só não quero exagerar também, tá ligado? Me dá mais um queijo, por favor. Não, mais dois queijos, não. Mais dois queijos. Assim que eu gosto. Ah, bosta, bateu ali. Não você, o jogo. Você quer pôr eu? Deixa você pôr primeiro. Caralho. Caralho, realmente, ô caralho. Fazer mais um aqui. Dá mais um queijinho pra mim, por favor. Opa. É tão engraçadinho aí. Dá mais um queijinho pra mim, por favor. Parece eu com a minha mãe, né? Opa, me dá mais um queijinho aí, por favor. Ah, pô, não dá nem pra pegar, bicho. Você tá preso aqui, tá ligado? É, não, por favor. Cara, eu vou fazer mais duas aqui. E eu acho que deu, daí, porque daí é realmente. É um exagero, né? Fazer mais uma aqui, que é o que dá pra eu fazer. Nossa, Arthur, mas você tá... Você passou os limites aí, né? Tá cercado de pizza, velho. É, ué. Caralho, mano. Nossa, eu tô com um puta medão de dar alguma rateação aqui, velho. E fodeu o rolê. Me dá uns tomates, Arthur. Dá mais um tomate que eu já consigo fechar a última que eu quero fazer aqui. E a gente tá tranquilo, eu acho. Aí um pouco a gente deixa pra fazer com emoção, né, velho? Aí, ó. Aí começa a vir pizzas que são todas só tomate ou só queijo. Nossa, nem brinca com uma merda dessa que deu, eu vou ficar bem chateado, velho. Vou pôr mais uma no forno aqui, só fazer mais uma. Beleza. Mais um prato ali. Uhum. Aí eu preciso repor uma do meu estoque. Faz uma massa aí, mano. Do meu estoque. Ai, caralho. É um fanfarrão mesmo. Tá, tem mais um prato. Aí você já me entrega, né? Daí eu já deixo 4 engatilhados ali, né? Essa tá pronta, né? Tá pronta, sim. Tá. Acho que não tem mais. Não tinha um prato não. Sobrando aqui? Eu peguei, era esse aí. Tá. Quando vier pra cá e eu ficar preso, você vai lá e entrega, então. Que eu tenho mais aqui. Ó, vou começar... Ó, tá indo pra aí. Beleza. Vou começar a entregar, então, tá? Vai lá, manda ver. Tá, vamos bater o recorde mundial dessa porra, velho. E vou pôr duas no forno aqui já. Beleza. Principalmente sou eu que vou ter que pegar elas. Ali, onde que lava o prato? Aqui embaixo. Se você conseguir já ir limpando. Tem 3 pratos aí. Ih, fodeu a mariola. Deixa que eu cuido. Caralho, Arthur. Aqui é um bom lugar pra deixar os pratos, é um lugar neutro aqui. Tem, aí é bom. Ó, tem uma aqui no meio, bota no forno lá. Consegui. Deixa eu pôr das minhas aqui, velho, que eu tenho as minhas pra caralho. Sim. Provavelmente eu vou ter que pegar. Tem prato sujo. Pô, fica ali, não deixou. Porra, linda, mano. Cara, vamos bater o recorde mundial dessa porra. Não? Pior que nem é tanto assim, né? Se tu for ver o que a gente fez em velocidade, né? Ah, é. Ó, deixa eu botar aqui, mais um prato sujo lá. Você vai ter 3 pratos aí, Arthur. Deixa um na própria pia mesmo. Só bota outro lado se tu conseguir. Oh, lindo, ó, garoto. Pra entregar, João. Caralho! Ó, vou cortar um tomate aqui. Depois você põe uma massa e um queijo, tá? Uhum. Você
tá ligado que a gente não vai nem precisar, né, velho? Ah, eu sei, mas... Ah, bosta. Só que... Puta que pariu, mas eu sou muito foda, hein? Caralho. Ó, dá pra entregar os você dois. Você entrega, né? Lá, porque não vai dar tempo, eu tenho certeza. Ó, sabia. É boa. Aí você já entrega lá daí. Tem um prato sujo lá em cima, a propósito. Já entrega e eu já trago pra lá. Tá tudo cortado. Aqui eu vou montando essa aqui, tá? Tá. Eu vou pôr duas pizzas. Enquanto eu lavo. Vamos tentar entregar o que a gente tem, velho. Você tem mais 5 pronto. Sim. Nem vai dar tempo, acho que, pelo prazo aqui. Vai, lava esse prato. Caceta, Arthur, você tá brincando com a sorte, velho. Ó, tem prato pra lavar, tá? Uhum. Tem um na pia também. Ah, Aline, então tem dois, certinho. É, lava os dois que estão na pia que vai dar certinho. Caralho, velho, mandou muito bem. Mise en place, isso aí. Mise en place é o termo pra quando você arruma as coisas que você vai fazer antes de você começar a cozinhar. Uhum. Nem sei se vale a pena pôr, porque não. É, põe, ó. Perder não vai. O máximo que você não vai dar tempo de ficar pronto. Puta merda, 1400. Bonito. Então, mise en place, por exemplo, você vai fazer uma coisa que precisa de muita coisa picada, tal, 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 uhum. Tal, tal, tal. Ao invés de você ir picando conforme você faz, uhum. Você já pica tudo, deixa tudo organizado. Uhum. E aí, na hora que você vai cozinhar, você vai só colocando no momento certo no seu, na panela, entendeu? Aham. Uhum. Olha aí. É. Mise en place significa literalmente tipo meio de caminho ali pra cima. Isso, e eu vou jogar pão ali pra baixo. Eu vou deixar as carnes embaixo, uhum. E os queijos em cima, tá? Beleza. Tô jogando pão ali pra te pôr depois, beleza? Beleza. Ah, não. Nossa, essa foi de imbecil. Essa foi de imbecil, desculpa. Tudo bem, tranquilo, sem estresse. Vou levar queijo. Uhum. Ó, queijo em cima. Tá, vou preparar isso aqui já, primeiro. Você consegue se orientar naquela bagunça ali ou você quer que eu espere um pouco, né? Eu não consigo, fica tranquilo. Se eu parar de ser um animal de rabo, imbecil, um arrombado de merda, entendeu? Tem um bife ali pra fritar. Cacete. Tem um simples, um composto. Eu já mando um alface pra ti. Tá a carne ali também, Arthur. Vou pegar mais carne aqui. Não, você tá me zoando, né, velho? Ah, nossa, que imbecil, eu joguei o queijo fora, velho. A minha ideia era tirar ele do meu caminho, tá ligado? Não fazer essa besteira. Agora tem um alface. Leva um queijo lá pra cima já, Arthur, pra gente levar. Puta. Depois desse. Essa carne pra lá, pra lá. Tá. O simples tá pronto, tem um com alface agora, né? Vamos manter aquele negócio, dois pedidos. É. Você vai entregar não, pronto, esse ali. Tem um com alface. Tá. Opa, então o próximo já então. Tem o com alface, tem o simples, agora tem um, tá. Um completo. Você vai entregar o completo agora, né? Eu já tô cuidando desse aí, então. E eu tô trazendo os pratos de volta, tá? Tá. Tem dois pão ali embaixo pra fazer dois. Não vou nem preocupar com os pratos. Eu preciso de carne. Tem um com queijo, né? Um completo. Uhum. E um só carne. Eu vou jogar carne pelo portal, Luiz. Manda ver, manda ver. Linda! Vai mudar. Caralho, que lindo, velho. Cada vai mudar. Tamo indo bem, né? Que falta alguma coisa pra esse dali? Não, falta tem só a carne, né? É. Depois, beleza. Eu vou ir preparando os ingredientes pro próximo, mas daí eu não vou mandar ainda não. Vai, mano, muda essa porra dessa escada. Tem que dar a volta. Aqui pelo portal pra não perder. Vai.
Ai, vou conseguir, vou conseguir, vou conseguir. Ah, filha da puta, chupa. Agora tem mais um completo e um só com queijo. Tem duas carnes aí. Pão! Meu Deus, pão, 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 pão. Desculpa, eu esqueci, velho. Fica tranquilo, porque o pão é só colocar. A carne é mais importante que o pão, porque a carne tem que cozinhar. É um completo. Tem um pão ali em cima da bancada, Arthur. Cara, é isso. É isso, infelizmente. Não botou lá, Arthur. Respira, Arthur. Respira. Luiz, tira aquela carne pra mim, por favor. Eu vou entregar ela. Vou deixar que eu entrego. Boa. E é isso. Infelizmente. Com sorte. Ah, porra! Só rezar. Reza pra não queimar nada. Reza que foi. Reza que foi. Essa aqui foi. Caralho, velho. Puta que pariu! Nossa, nossa, deixa eu respirar um segundo aqui. Puta merda! Eu fiquei tranquilo, falei, só não queima nada que deu. Nossa, velho, eu achei que era mais, achei que era 600. Puta que pariu! Ah, vai tomar no cu, velho. Esse jogo não é pra mim. Ai, caralho. Luiz, não, essa, ó, essa última que você pegou, velho. Aquela cara. Puta! Mas tipo, quando precisasse ajuda, né? Conforme for cruzando os. Nossa, aquela massa. Ah, burro! Vou ter no... Você vai fazer de queijo ou de peperoni? Faço de queijo. Boa. Ah, porra. Ele tá virando. O tomate foi pra cima, o queijo foi pra baixo. Isso. Nossa, velho, é puta, esse negócio dele. Foda. É, você demora um tempão da porra, velho. Toma no cu. Eu acho que é você que vai ter que pegar aqui, tá, Arthur? Tranquilo. Eu pego. Vou fazer outra de queijo ali então. Tá. Ó, já vou começar a montar uma outra aqui, ó. Peperoni essa daí? Peperoni? É. Opa, não vai dar isso. Ai, caralho. Luiz, tira o seu forno, tira o seu forno. Tirei. Você que vai ter que entregar, Luiz. A outra tá pronta aqui também. Vou entregar as duas. Tá no prato. Beleza, foi as duas já. Ó, vou jogar um peperoni ali na tábua. Só cortar o peperoni ali. Forno? Pra cá, que é forno. Caralho, lindo esse peperoni, hein, porra. Faltou o quê? Faltou o queijo. Errado. Foda-se, também. Foda-se. Deu certinho, deu certinho. Ai. Não. Aqui, Arthur. Já vou pegar. Tô lavando um prato. Caceta. Tá, tem... Acho que é uma de queijo que dá pra fazer agora. Ah, porra, Arthur, linda, maravilha. Tem que terminar de lavar aquele prato, Luiz. Não terminei, tem um prato que tá terminando de lavar. Caralho, eu termino, vou deixar que eu termino. Acho que é uma de queijo normal que tem que fazer agora, Arthur. Deixa eu... Queijo? É. Não, tem uma peperoni. Ah, sim, sim, boa. Uma de queijo. Tá certo. Tá ali, eu vou fazer uma completa. Vou fazer uma completa? Tá bom. Eu sou burro, eu tenho que pegar o tomate primeiro, que é o que mais longe, velho. É que ele muda, na verdade, né? É, tipo, digo o tomate nesse caso aqui, que é o que tá mais longe, mas se for o queijo, tem. Que daí você não se fode, se começar a trocar, você consegue finalizar ainda. Aqui, Arthur. Ah, porra, podia ter deixado mais perto, né? Foi mal. Luiz, tem uma pra entregar. Pode entregar. Foi já. Completa. Pelo menos uma ou duas completas. Tem uma saindo ali, eu vou fazer uma completa. Mais uma completa e uma assim. Ó, joguei um tomate ali pra cima. Porra, linda. Mais linda ainda se fosse na tábua. É, eu tentei, não deu. Caralho, essa aqui deu certinho, mano. Só um segundo. Deixa eu só terminar essa aqui que você já põe na bagulho lá. Aqui, ó. Boa. Eu vou pôr essa aqui pra assar, que tem um prato. E eu já vou começar a fazer uma... Tem um prato lá embaixo. Vou fazer uma simples também. Uma só de queijo. Ah, boa, são duas simples, né? Fazer quatro queijos. É, né? Ah, vai trocar, Luiz, tô indo pra baixo. Eu acho que eu vou ficar preso, ó, Arthur, já vou deixar aqui pra você, ó. Tudo bem, deixa aí, eu já pego. Tá. Já tem um prato aqui. Não tem como eu lavar prato, não tem nem como eu pegar os pratos. Eu vou lavar, não, vai fazendo eu. Vai lá. Mais uma simples aqui. Uma completa agora dá pra fazer. Eu acho que dá tempo de fazer uma completa. Entrega.
Tem pronta pra entregar. Beleza. Pronto. Eu acho que não vai dar tempo, velho. Não vai dar tempo, filha da puta. Não tem problema, a gente já conseguiu. Ah, porra, é verdade. Nossa, e foi bem, hein? Caralho, mano. Foi organizadinho. Vou botar isso aqui no forno só pra... Só por desencarga, né? Usa aquele prato limpo ali, vai que dá tempo. Usa aquele prato limpo ali. Não vai dar, não vai dar. Ah, não vai dar. Vou ter assim muito lindo. Esse ah, porra. Olha, nossa, puta, 10 segundos. 5 segundos, nem 10, velho. 5 segundos antes assim. Chupa, jogo. Lindo. Ah! Porra, time! Quando eu não tava de rosto, já aparecia quantas precisava. Uhum. Ah, olha lá, é a mesma coisa. Uhum. A diferença é que essa é. A fase só é desorganizada, não fica se mexendo. Tá, beleza. Tempo. Já está com peixe frito, pode deixar que eu faço. Peixe frito, tá. Eu vou cortar duas carnes aqui então. Você precisa de farinha, né? Joga farinha pra cá. Vou jogar várias farinhas aqui, pode ser, Arthur? E uma aí pra pode. Ti, dentro do teu negocinho aí, pra te facilitar a vida. Mas eu vou deixar tipo um estocão aqui do lado, tá? Boa. Ah, eu fiz merda, podia ter posto do outro lado, na real. Ia ter sido mais inteligente. Pra não te atrapalhar com a carne ali. Não, mas tá. Ó, Luiz, aqui tem dois potes que você precisa pôr pra cozinhar. Ali. E aí você tem que devolver o pote, tá? Tô trazendo aqui já. Opa! Rapaz, tá muito safo. Tem um peixe, só peixe pra fazer, tá? Tá. Prato sujo tá ali em cima, eu vou esperar aqui já. Tá. Vou só por esse aqui pra fazer. Eu vou fazer o peixe frito. Ok. Não! Puta, eu tenho uma raiva quando eu coloco o negócio no lugar errado, velho. Tem prato sujo aqui, Arthur. Entendi, deixa eu... Calma, calma, calma. Vou te dar mais prato. Você conseguiu me trazer os pratos aqui, Arthur? Já levo, peraí. Um prato me baixou, vou levar os outros. E tem dois negócios pra cozinhar aqui. Uhum. Nossa, os pratos estão ali. Os dois aí pra cozinhar. Quando você puder, me manda mais uma farinha, tá? Mas não precisa ser agora, não, porque as coisas estão cozinhando dentro. Pode ser. Ó, tem um cozinho ali. Puta merda. Confia em mim. Ah! Linda. Tá, vida. É, se tiver prato sujo, põe ali que eu limpo isso. Tem vários a propósito. Tem três só de peixe, Luiz. Peixe frito. Pode deixar que eu faço, tá? Mas antes tem um de carne. E tem duas misturas de carne. Tá, eu vou deixar os pratos prontos aqui então, esse simplão dos peixes. Faz um de carne aí pra mim que a gente não perder. Beleza. Eu vou fazer o de peixe também pra acompanhar o ritmo ali certinho, né? Boa, isso aí. Ó, os pratos já estão aí de volta. Perdi um tempinho ali por bobagem. Ah! Mano, tá bom, tá bom, tá muito bom. Boa, jogou bem. Né? Tem dois. Já tô prato, Arthur, se eu conseguir mandar. Não, não tenho, né? Não tô sem prato, é. Preciso de prato aqui depois. Já. Prioridade nos pratos, Arthur. É que esse aqui ia queimar. Uhum. Prato já comi, tá? Uhum. Ó, um prato. Mais um prato. O prato tá aí. Uhum. Fiz o que eu podia fazer. Já o resto tá com você. Tranquilo. Tá? Entrega aquele ali. Tem um de peixe. Esse de peixe vai dar pra entregar. Nossa, acho que eu fiz bobagem. Ficou dois peixes.
É o dobro de peixe, é por conta da casa. Ele nem pega, olha que bosta. Ah, que fudão, velho. Mas acho que foi porque a gente foi muito bem. Foi bem, foi bem, foi muito. Não, essa foi. Ó, essa. Ó. Essa foi bonita, hein? Essa foi organizada. Caralho, essa. Nossa, Arthur. Puta, nossa, que pariu, essa... que linda. Esperar, né? Depois de um tempo ali. De dois foi. Em dois, velho. Vamos na mãe. Dois em dois, exatamente. Joga isso. Duas carnes já. Nossa, vai tomar no cu, velho. Culpa totalmente minha. Não é nem culpa do jogo dessa vez. Um queijo. Nossa, linda. Começou simples, assim que eu gosto. É um simples e um com queijo, né? É só isso. Eu vou levar os pratos vou ali em cima. No prato aqui. Já isso. Te mando dois pão. Você fecha eles e deixa que eu entrego. Sim. Pode ser? Com certeza. Pode ser. Pode vir pegar que tem um pronto. Tá, eu já vou te mandar pros próximos então. Oh, boa, ótimo. Carne, alface e duas queijo. Duas carnes, duas alfaces e dois queijos. Não, calma, não deixa tanta coisa aí que senão você vai começar a se confundir, velho. Ah, tudo bem, então manda carne, alface e queijo. Vou entregar ali. Linda! O que você precisa agora? Alface e queijo. Nossa, por pouco eu não caguei a alface. Nossa, peraí. Vou levar ali em cima. Você não quer que eu te leve ali? Ali embaixo? O prato? É. Você não, isso, perde tempo fazendo a não. Entrega aqui. Peraí. Pode ser, peraí. Ó, esse aqui vai estar pronto, Luiz. Alface, aqui, carne, Arthur. Queijo. Beleza. Boa. Vou entregar e vou lavar a prata, hein. É alface, carne e queijo, né? Isso. Tá, pode deixar que eu entregue esse próximo aqui. Canta o que você precisa pra ainda, hein. Pera aí, deixa eu... Tudo, né? Aqui. Tomate, alface... Carne pra começar, sempre, né? No caso, eu inverti um manda pouco. Manda carne pra... não, pera, só porque uma carne tem que cozinhar. Uhum. Ela é melhor deixar ela. Mais uma carne, Luiz? Só um segundito. Tá aí. Mais uma carne. Ai, boa. As carnes já ficam prontas. Vem que eu faço tomate. Deixa eu trazer os pratos aí pra ti. Deixei ali no. Opa! Tem coisa aqui? Tá, deixei em cima ali que é melhor. Beleza, tranquilo. Acho que ele é melhor mesmo porque não confunde. Ah, opa. E aquele ali que tá reclamando. Toma. Boa, boa, esse. Vou entregar esse aí. Pega! Pronto, linda. Moço, calma. Boa. Queijo? Queijo, isso. Tem carne? Tem. Ah, tem. Porra, linda! Manda carne pra cá, por favor. Pra eu poder começar os próximos. Mandou duas carnes. Ah não, portal, não! Nossa, eu chorei por dentro agora, velho, juro. Você viu o que aconteceu? Eu vi. Nossa, eu me segurei muito pra não dar um grito, cara, de ódio. Mate, isso. E pão, Luiz, precisa de prato também, tá? Tá sem prato. Puta que pariu, peraí que tem. Prato eu levo pra você. O pão eu jogo pra cá depois. Pode jogar o pão. Joga o pão, pelo menos mais esse a gente entrega. Uhum. Pega o pão, porra! Que nojo, né, velho? É, agora é orar. É, foi boa, batemos um recorde, foi eu boa, acho. Conseguimos. Foi, era né? 480. Era 480. Boa. Pô, se não fosse essa merda, eu parava de jogar, daí. Caralho, ah, 440 ainda, nossa, velho, foi melhor. Foi linda! Linda, linda. Puta que pariu, mano. Boa. Nossa, linda, mano, Arthur. Isso que a gente ainda perdeu uma aí, nem vi quem tinha perdido. Ah, velho, porra, essa foi linda, mano. Essa foi linda. Caralho. É, muito bom, velho. Nossa senhora, já tô meio tonto já, só com a balançada inicial que deu. Coisa simples, carne. O batata. What the fuck? Você viu o que aconteceu? Ele te jogou pra fora, foi isso?
Puta que pariu! Pega pra cá. Puta, pega essa porra! Não, não, você tá me zoando, velho. Puta que pariu. E eu vou te... Eu vou, nossa. Ó, vou te jogar de volta aí pra você poder fritar, tá? Aí, beleza. Nossa, na mão. Nossa, bicho, eu queria que você jogue pra cá, cara, direto no lixo. Ó, joga um frango na batata aí. Que próximo é frango e batata junto, ó. Ô, linda. Nossa. Mano, eu joguei no tamão. E os pratos que ficaram aí, né? Puta que pariu. Nossa, velho, fudeu tá tudo. Tá queimando, tá queimando, tá queimando. Arthur, para, dá pausa, pausa. Pausa que a gente fudeu tudo. Dá restart que os pratos tem que estar aqui do meu lado, cara. Senão a gente já fez merda. Cara. Isso foi foda, isso foi foda. Foi mal, desculpa, velho. Dois frangos. Manda dois frangos e uma batata. Tentar jogar nos lugares um pouquinho mais decente, assim, pra ajudar, né? Já tem um frango aí pra você fazer. Eu vou deixar esse aqui, primeiro eu vou fazer a batata. Já joguei frango e batata. Certo, se tu puder trazer os pratos. Os pratos ali do lado esquerdo, tá? Certo. Assim do lado esquerdo. E aqui eu já vou pegar uma batata. Isso. E um frango. Já tô fazendo o frango simples ali, tranquilo. Tá, ó, peguei mais um frango simples. Você precisa de alguma coisa aí? Não, já peguei, fica tranquilo. Ó, eu já joguei aí pra você um frango, uma batata. Nossa, Luiz, eu joguei a batata para fritar sem querer, cuidado, dá uma olhada linda. Na lado esquerdo. Linda, foi linda. Aqui tem prato, Arthur. Um ai, caralho. Laga. É que tem que cuidar porque senão eu caio no buraco, velho. Tem uma frestinha ali que antes eu me fudi quando eu fui atravessar. Não, tudo bem, eu já... Ah, olha já aqui, ó. Conheço. Aí, ó, outro prato. Ó, tem um prato aí. Nossa! Tem um frango lá em cima, cortado. Você é um deus, Arthur. Ó, já tem um outro prato ali. Uhum. Agora eu vou pegar beleza. Uma batata. Faz a batata, Arthur. Faz a batata. Batata? Batata, é o próximo da lista ali. Ó, tá dentro da fritadeira, mas não tá no fogo. Vou colocar no fogo ali. Tá, linda. Já mandei um frango cortado, tem porque tem um frango simples. Tem um prato aqui, se eu puder limpar. Já tô lavando. E já vou devolver ali embaixo, tá? Ô, caralho. Ó, prato ali no lugar dos pratos. Vou lavar o outro. Uhum. Um frango simples e uma batata simples. Sim. Tô levando o prato. Prato ali do lado direito agora, não deu pra pôr do esquerdo. Tranquilo. Boa. Joga um frango e uma batata pra cá, por favor. Claro. Deixa eu ver aqui. Caralho, consegui. Você vai lavar? Vou. Não, não posso deixar tudo contigo, né, velho? Senão fodeu. Já joguei um frango e uma batata pra lá, tá? Filha da puta. Ah, bosta. Pera aí. Tudo bem, perdemos tanto tempo assim, não. Ó, pus o frango pra fritar aqui. Tá. Já peguei outro prato sujo, tá? Beleza. Vou levar os dois pratos aí já. Acho que eu já adianto isso aqui. Ah, boa. Ó, já vou colocar um aqui. Vou pegar uma batata. Tem dois só de batata. Vou fazer os de batata então. Opa. Linda. Monster Hunter, porra. Quer ver? Só andando living on the edge ali, sabe? Jogando sozinho praticamente, de novo. Vou pegar os pratos. Boa, vou pôr fritar. Se tu conseguir fazer um frango ali depois, tem um ali já daí. Nossa, olha. Deixa os pratos o mais perto possível daqui, Arthur. Ai ai. Oh, sorry. Tranquilo. Ó, o frango já caiu dentro da fritadeira, tá vendo? Linda. Lava esse prato. Ah, filha da puta! Ah, tudo bem. Bota ele por aqui. Pode. Deixa eu lavar, tranquilo. Tá. Ó, tem um frango ali, Luiz, do lado esquerdo do negócio de entregar ali tem um frango. Foi já. Tem a batata pra fazer também. Ai, caiu. Tudo bem, a gente já conseguiu. Valeu. Não vai queimar nenhum, então tamo tranquilo. Puta, linda, Arthur, boa! Caralho, com um sobra ainda, hein? Com sobra. Você vê? É... Cara, o legal desse jogo é isso. Puta que pariu. Organiza, bicho.
coisa sai. Foi fácil. Não foi fácil, mas assim, porra, bicho, foi. Foi tranquilo. Assim. Porra, deu margem. Deu margem sobra. Nenhuma falha, velho. Foi lindo. Nossa, vamos nessa. Okay. Já vou jogar arroz. Nossa, o foda é acertar a parada, né? É um de carne ou de frango pra começar? Isso. Linda. Você consegue jogar uma carne pra cá, Luiz, por favor? Sim, sim. Ah. Foi meio na cagada, não, eu juro que não foi muito. Não senti muita firmeza quando eu fiz a jogada. Depois você me joga os tacos, Arthur. Ai, filha da puta, quase peguei. Ô, cara, nossa senhora. Eu sou um péssimo. Espera passar, Arthur. É, espera passar o bagulho. Que senão ele bate nas bancas ali. É. Deixa que eu pego esse aqui. Tá, vou te jogar um outro então, tá? Uhum. Eu vou deixar ele aqui nas minhas bancadas. Minhas carnes estão prontas aqui. Eu vou te levar aí. Se você deixar no meio, eu pego. Ah, pode ser então. Ali, ó. Boa, deixa ali então. Que daí você pega na passada, né? Eu entrego de carne e depois eu entrego de frango. Ah, fiquei preso aqui. Ó, um frango aí, Arthur. Boa. Por que que não pegou o arroz? Filha da puta. Você consegue jogar mais uma carne pra cá, Luiz? Te agradeço. Carne? Essa aqui? Ah. É isso. Nossa, eu joguei um arroz ali no lá, o pior é que é meio bugado, né, velho? Se atravessasse bem as bancadas, né? É. Seria mil vezes mais fácil fazer isso aqui. Ah, beleza. Eu ainda tenho um prato aqui. Bom, tudo bem, nem preciso nem tranquilo, tô tranquilo. Manter sempre aquela regra dos dois pra não... Já dá puto, quase caí. Nossa senhora, mas senhor amado. Calma. Tudo tranquilo. Ah, já mudou. Tá okay. Tudo bem. Tem dois prontos aqui, tá tranquilo. Tranquilaço, Arthur. Você vai trazer? Lindo. Caralho, que medo. Vou pegar uns tacos aqui já. Por aqui. Pô, oh, lindo, esse prato aqui caiu muito bem aí nesse lugar. Vou pegar aqui. Bom, já peguei uma carne e um frango aqui, tá? Não, ai! Gosto. Nossa. Já tô adiantando o caminho aqui já. Tá tranquilo aqui, velho. Aqui tá bem tranquilo. Tá, tô indo bem, mas tudo bem. Deixa eu pegar mais um taco ali, eu já vou adiantar mais um aqui já. Tem arroz aí? Tem, aqui ó, arroz eu tô tranquilaço. Só frango, frango. Se você fizer as carnes, o resto do bagulho eu cuido aqui. Bem de boas. Tá. Caralho, eu achei que esse pássaro ia levar embora uma das minhas comidas, velho. Eu vou ir buscar um, tá, Luiz? Tranquilo. Vou por mais aqui. Um. Oh, pode pôr. Põe que eu pego. Aí. Tem outro ali daí. Não sei como é que você tá. Ele tá em cima do arroz ali. Não sei se você tá. Eu vi. Não. Eu vi. Eu errei o botão, mas. Eu vou fazendo mais dois arroz aqui, tá, Arthur? Não sei se vai dar tempo. Pode fazer. Acho que não vai. Acho que vai. Beleza. Acho que vai. Pelo menos mais um dá. Ai, queria pegar esse taco. Eu vou levar eles ali no meio pra ti, tá, Arthur? Leva. Acho que dá pra fazer um de frango, pelo menos. Tá ali. E... um outro aqui. Você vê qual que você prefere, né? Obrigado. Nossa, é nóis, porra! Caralho. Fomos bem, hein? Nossa, Arthur! Nossa! Essa foi bem. Caralho! Foi bem. Nossa! Essa a gente foi. Essa fase era tipo. Essa fase foi tensa. Foi tensa. É que o final dela, depois que ela vira aquilo ali, é bem mais fácil, eu acho, pelo menos. Sim, mas nossa. Não.